parâmetros da missão aprovados. É agora, soldados. Marcando contrato. Veículo marcado. Tô vendo um forte inimigo. Marcando contrato. Uma carga pesada de armas a términos pela AO. Quero ela no nosso estoque. Se eles não conseguem proteger as próprias coisas, azar deles. Concorda? Recarregando! Do pente. Essa foi quase. Estou recarregando! Granada lançada! Recarregando!
Marcando zona de extração. Helicóptero de extração saindo da área. Te vejo daqui a pouco, Deadbolt. Entrando na AO da missão. Esquadrão, se prepara para mobilizar. Thank you.
Marcando contrato. Tá carregado com armas da Terminus. Preciso dele na extração. Helicóptero da Terminus chegando. Recarregando. Me acertaram! Aquele acampamento é parceiro da Terra. Inimigo na área! Acaba com tudo.
até pra respirar melhor, agora que o gás de éter dissipou. Fuzil de atirador marcado. Recarregando! Veículo marcado. Marcando contrato. Comunicação inimiga indicando caixas de armas perto daí. Bora encontrar elas? Eles vão fazer de tudo para proteger os equipamentos. Se prepara! Que ótimo! Além de trocando o pente! É uma armadilha. Acaba com tudo. Bônus.
Recarregando. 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 Fuzil de atirador marcado. Tô dando cobertura, soldado. Marcando contrato. Marcando estação de compra. Instantânea.
recarregando. Vendo um forte indo pra lá, marcando o contrato. Enquanto ele faz o serviço. É com você, Barreira. É hora do show. Quer dizer, é hora de ativar o VDE. Recarregando. O serviço. Isso significa defender ele de qualquer coisa, viva ou morta. Movimento inimigo. Trocando o pente. Recarregando. Recarregando. Blindagem cheia.
tocando o pente! Se você ignorar o fato de que transformou a AD em uma paisagem infernal cheia de motos vivos, pelo menos alguém aqui tá se divertindo. Veículo marcado. Trocando o pente. Marcando contrato.
Tô chegando pela retaguarda. Marcando o contrato. Tô recarregando. Tem inteligência indicando uma carga pesada de armas a términos pela AO. Quero elas no nosso estoque. Indo pra lá. Recarregando! Atenção, Deadbolt! Tem zumbis chegando na sua posição! Trocando o pente!
Tô recarregando. Tô dando cobertura. Zona de extração. Recarregue onde atira. Bom trabalho, equipe. Mesmo que a Terminus recupere esse lugar, não vai ter sobrado nada para eles. Vantagem aleatória. Tô vendo um forte inimigo. Trocando o pente. Tô dando cobertura, soldado! Aqui é Root. A galera tá falando de umas... atividades estranhas na garagem. Parece que... assim... os veículos ligaram... sozinhos. Todos eles. Trocando o pente! Oh, me faz um favor, por gentileza. Escolha mais uns postos de combustível. Enquanto o tanque enche, eu descubro onde posso reabastecer. Instantânea. Jogando granada! Fica por aí, equipe de ataque. Eu tô a caminho. Ah!
chegando.